Veja nesta edição, Pará gerou mais empregos no setor de serviços em 2011 e mulheres estão no topo da lista. Servidores do Tribunal de Justiça estão parados em Belém. Dezenas de municípios paraenses ainda não prestaram contas ao Tribunal de Contas. Previsão de mais chuvas para as próximas semanas em Belém. Capitania dos Portos recebe reforço para combater irregularidades nos rios da Amazônia. Fórum de Educação Física reúne centenas de professores na capital paraense. Plano Nacional de Fronteiras começa a sair do papel. E máquinas fotográficas do século passado rememoram história da fotografia em exposição permanente em Belém. Nazaré Notícias desta terça-feira, 13 de março, já está no ar. Na liderança da geração de empregos no Pará está o setor de serviços. As mulheres estão cada vez mais presentes no mercado de trabalho. A geração de empregos formais atingiu a marca de 19 mil novos postos de trabalho. Os dados são do Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE Pará. Em função de ser um setor que abrange um universo muito maior de profissões, né, vai do professor ao jornalista, né? Passa por tudo aquilo que você, na verdade, faz, uma produção maior é a indústria, quem vende é comércio. Então, o serviço, na verdade, abocanha um fator muito grande de profissões. E segundo o dinamismo dele nessas próprias profissões. Então, fez com que, ao longo do tempo, mesmo com diversidade do Estado, mesmo com uma série de problemas, ele tenha sido o setor que mais tem respondido por geração de postos de trabalho formais, com carteira assinada. O saldo é positivo principalmente para o gênero feminino. No Pará, existem 1 milhão e 200 mil mulheres ocupadas, ou seja, essa estatística inclui empregos formais e informais. No saldo de empregos com carteira assinada, o setor de serviços gerou 7.800 novos postos, seguido do comércio com 5.500 e da construção civil com 1.300. Dos cuidados com o lar à presidência da República. Ao longo da história, as mulheres conquistaram espaços que antes eram ocupados apenas por homens. O Pará foi o estado que mais gerou empregos no setor serviços em 2011. As mulheres também aparecem no topo da lista, mas a diferença na remuneração de homens e mulheres executando o mesmo tipo de trabalho ainda é grande. O que nós vamos ter que discutir agora é um fator que ainda é muito discriminatório, que é a questão do salário. A mulher ainda ganha até 40% menos do que o homem para fazer o mesmo tipo de trabalho, mesmo com todo esse universo de qualificação e com essa pujança do mercado de trabalho. Na lista dos estados, o Pará gerou 52.500 postos, o Amazonas 46.200 e Rondônia 11.700 novos empregos. 9 das 14 regiões pesquisadas pelo IBGE apresentaram recuo na produção industrial em janeiro. Os dados que comparam os meses de dezembro e janeiro mostram que os estados do Pará, com 13,4%, e o Paraná, com 11,5%, tiveram as perdas mais acentuadas, com recuo na produção. O Pará havia registrado um avanço de 4,9% em dezembro passado. Em Belém, os servidores do Tribunal de Justiça estão parados. Várias comarcas do interior do estado também aderiram ao movimento. A categoria reivindica melhores salários. A repórter Larissa Cristina tem mais informações. O protesto na frente do Fórum Cível demonstra a insatisfação dos servidores. A indignação começou há 3 meses e hoje eles decidiram falar. A insatisfação dentro do Poder Judiciário, ela é uma insatisfação geral. Começa desde a estrutura funcional, né? Quanto principalmente a proposta do Tribunal de Justiça referente ao nosso próximo reajuste salarial, data base em maio agora. O salário mínimo foi reajustado em 14%. Os assessores de desembargadores passaram de R$ 7.500 para cerca de R$ 9.600, com mais de 27% de aumento. Os magistrados ganharam 15% de reajuste, por isso a revolta dos servidores com apenas 5%. Em Belém, os serviços do Fórum Cível e do Fórum Penal estão paralisados. Várias comarcas do interior do estado também aderiram ao movimento. Os funcionários do TJ decidem ainda hoje se continuam a paralisação ou se entram de vez em estado de greve. A presidência do Tribunal de Justiça do Pará sinalizou uma negociação com a categoria ainda hoje.
E ainda falando sobre greves, os professores vão realizar uma paralisação nacional ainda esta semana. O objetivo da manifestação é garantir o pagamento do novo piso salarial para o magistério de todo o país por parte dos estados e municípios. A ação é coordenada pela Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação e pretende identificar os estados e municípios que não cumprem a determinação do Ministério da Educação e Cultura. Amanhã, dia 14, haverá a Marcha pela Educação, que sairá às 9 horas da Praça Santuário de Nazaré. A mobilização também ocorrerá em outras cidades do estado, como Marabá e Santarém. A cada 4 meses, os prefeitos precisam prestar contas dos gastos públicos com o Tribunal de Contas dos Municípios. O prazo máximo para a entrega do último relatório de 2011 está encerrado e o Tribunal de Contas quer agilizar a apresentação desses dados. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. Marcos, 59 dos 143 municípios paraenses ainda não apresentaram relatório de entrada e saída dos recursos da administração pública municipal. Para ratificar a obrigatoriedade dessa prestação de contas, o Tribunal de Contas dos Municípios no Pará realizou esta semana um treinamento com os prefeitos. Sobre este assunto, eu converso agora com Kleber Mesquita, que é diretor adjunto de apoio aos municípios do TCM. Kleber, qual é a importância dessa prestação de contas e como ela acontece? A prestação de contas acontece perante o TCM quadrimestralmente e uma vez ao ano referente ao exercício todo anterior. A importância disso é porque o prefeito e os secretários, eles não estão gerindo recursos próprios, eles estão gerindo recursos que são do povo, recursos públicos. Então eles precisam prestar contas para evitar a suspensão de recursos, principalmente por parte dos órgãos federais. Agora, 59 dos 143 municípios paraenses ainda não apresentaram essa prestação de conta. Vocês realizaram um treinamento e apenas 44 prefeitos municipais estiveram presentes nesse treinamento. A que você atribui essa ausência dos gestores? Em alguns casos, talvez a comunicação tenha chegado a eles extemporaneamente, em razão das dificuldades de acesso, de locomoção e de comunicação. Mas em outros casos, certamente, foi desrespeito para com a coisa pública, desrespeito para com o próprio TCM e descaso com a população do município, porque é essa população que é penalizada caso o município possua pendências no cadastro que os municípios possuem perante o governo federal. Acho que é importante a gente ressaltar essa questão. Quais são as consequências, tanto para os gestores quanto para a população, dessa não prestação de contas? Essa não prestação de contas vai acarretar para os gestores a remessa do nome dele para o TRE, o Tribunal Regional Eleitoral, para ele ser considerado inelegível, e vai responder uma ação civil pública e uma ação penal pública, porque nós vamos encaminhar também essa ausência de prestação de contas como uma irregularidade para o Ministério Público do Estado. Então essa pessoa, nesse ano de 2012, vai responder 3 ações, uma eleitoral, uma civil pública e uma penal pública. Qual é o prazo máximo que eles têm para apresentar essa prestação de contas? O TCM vai admitir, no máximo, que essa prestação de contas quadrimestral, que já ultrapassou o prazo, né? Ele já vai ser penalizado com uma multa pelo TCM, que ele apresente até 30 de março desse ano, que é quando ele tem que apresentar o balanço geral do exercício de 2011. Se até lá ele não apresentar a prestação de contas do terceiro quadrimestre de 2011, ele vai ter o nome dele encaminhado para o Ministério Público do Estado e para o Tribunal Regional Eleitoral. Tá certo, Kleber. Muito obrigada pelas suas informações. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. Uma lei federal alterou a forma de doação ao Fundo da Infância e da Adolescência, responsável pelo custeio de programas sociais voltados a crianças e adolescentes. Agora, a pessoa física que doar ao FIA do município de Belém poderá deduzir até 3% do imposto de renda ou aumentar a restituição no mesmo percentual. Outra novidade é que as doações realizadas entre os dias 1º de janeiro e 30 de abril deste ano poderão ser incluídas na declaração do Imposto de Renda Pessoa Física ainda de 2012. E quem doar o restante do ano pode declarar essa contribuição no ano que vem. Mais de 30 projetos foram contemplados pelo FIA em Belém. No ano passado, com o aumento do número de vagas no abrigo Lar Cordeirinho de Deus e as oficinas de arte a adolescentes em situação de risco. Nos últimos dias, fortes chuvas têm atingido a capital paraense. No domingo passado, a quantidade de água foi o maior índice já registrado num único dia, 82 milímetros,
E a previsão para as próximas semanas é de mais chuvas prolongadas entre a tarde e o início da noite. Encontrar o tempo nublado é comum nesta época em Belém. Março é considerado o período mais severo do inverno amazônico. Em todos os 12 primeiros dias deste mês, a chuva esteve presente e com intensidade. Ocorrendo de acordo com a previsão do Instituto Nacional de Meteorologia para o mês de março, ou seja, uma grande cobertura de nuvens presentes em toda a região metropolitana de Belém. E essa cobertura de nuvens, consequentemente, diminuiu as temperaturas e acontecendo chuvas, notadamente no período da tarde e à noite, chuvas prolongadas, mas são de formas mais a se verificando-se chuviscos, né? Chuvisco com chuvas moderadas. Com a chuva, as temperaturas ficam mais baixas. A mínima está entre 22 e 23 graus, a máxima em 30. O nível da maré também muda neste período. A maré alta é um fenômeno característico do mês de março. E no último domingo, ela atingiu o maior índice do mês, com 3 metros e 6 centímetros. A previsão é que nos próximos dias 19, 20 e 21, a maré volte a subir, com intensidades de 3 metros e 4 centímetros. O clima chuvoso deve diminuir a partir de maio. Em abril, a previsão ainda é de chuvas, com média de 400 milímetros para todo o mês. Alta atingindo a cota de 3,6 metros este ano, foi a máxima que atingiu, não vai ter mais maré atingindo 3,6. Inclusive, já tivemos anos com forte atividade dos máximos e mínimos solares de chegar a 3,9 até 4 metros quando coincidindo com as chuvas. Este ano a população pode ficar tranquila que no próximo dia 21 vem a lua nova. Mas com essa lua nova, a cota da maré máxima vai chegar a 3,4 e, se com chuvas, 3,5. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária decide hoje se proíbe a inclusão de aditivos como açúcar e mentol nos cigarros comercializados no Brasil. Em fevereiro, a diretoria colegiada da Anvisa chegou ao consenso de que essas substâncias deveriam ser proibidas, mas a decisão final foi adiada para a reunião de hoje. Se os aditivos forem proibidos, os fabricantes terão até 18 meses a partir da publicação da norma para tirar do mercado nacional todos os cigarros com essas substâncias. O julgamento envolve aditivos que deixam o sabor e o cheiro do tabaco mais agradáveis. Em manifesto divulgado em jornais do país, representantes da indústria de tabaco e de cidades onde a planta é cultivada criticaram a norma da Anvisa. A Capitania dos Portos da Amazônia Ocidental recebeu mais um reforço no combate às irregularidades que acontecem nos rios da Amazônia. A embarcação foi doada à Marinha do Brasil pelo Ministério da Pesca e Aquicultura. Batizada com o nome do maior peixe de água doce do planeta, e equipada com o que há de mais moderno na navegação, sistema de posicionamento global, batímetro e radiotransmissor ligado às frequências marítimas, a lancha patrulha pode navegar a uma velocidade de 28 nós, o equivalente a 55 km por hora. Esse reforço aumenta o poder de fiscalização da Capitania dos Portos da Amazônia Ocidental, que agora conta com 16 embarcações, somente para o trabalho de inspeção naval. Representa um grande auxílio, não só nós vamos poder apoiar a superintendência estadual, aqui federal, no estado da pesca, mas também podemos utilizar em prol das próprias atividades de fiscalização da capitania. Desde hoje, a embarcação já está navegando no perímetro que vai da Praia da Lua ao Encontro das Águas, para realizar procedimentos com o objetivo de evitar desastres aquáticos causados por pessoas inabilitadas e embarcações fora dos padrões de segurança exigidos pela LESTA, Lei de Segurança do Transporte Aquaviário. Embarcações conduzidas por pessoas inabilitadas e às vezes até habilitadas, mas que guiam de forma bastante imprudente, né? Colocam em risco não só a sua segurança, quanto à segurança das outras pessoas que estão navegando. A Capitania dos Portos da Amazônia Ocidental realizou cerca de 1.500 abordagens durante a Operação Verão, iniciada em agosto do ano passado e finalizada no último mês de janeiro.
Além de fazer a inspeção naval, a lancha patrulha Pirarucu vai também auxiliar no combate e fiscalização da pesca ilegal no estado do Amazonas. O superintendente federal da pesca e aquicultura no Amazonas considera extremamente importante a participação da Marinha no combate às atividades ilícitas praticadas à beira dos rios e lagos da região, principalmente durante a época do defeso, que ocorre geralmente entre os meses de setembro e dezembro. Nós temos que disciplinar a atividade para que os moradores que moram em torno do lago não sejam prejudicados e que os outros pescadores, que também vêm de longe, também não sejam prejudicados. Então tem que haver o acordo entre eles. E as atividades, temos hoje atividades também de pesca esportiva, né? Nós temos pousadas que fazem o turismo rural e todos esses atores compõem o acordo. E você acompanha ainda nesta edição, Fórum de Educação Física reúne centenas de professores na capital paraense. Plano Nacional de Fronteiras começa a sair do papel e máquinas fotográficas do século passado podem ser vistas em acervo permanente em Belém. O procurador-chefe da República no Pará, Ubiratã Caseta, requisitou um relatório produzido pelo Conselho de Defesa de Direitos da Pessoa Humana sobre as condições humanas observadas nas obras da construção da usina de Belo Monte, no Rio Xingu. O pedido foi feito por causa da demora do Conselho em apreciar o documento produzido após uma missão especial na região conhecida como Terra do Meio. O pedido oficial foi enviado ao relator da missão no dia 27 de fevereiro. O Ministério Público concedeu prazo de 10 dias úteis para que a requisição fosse respondida. O prazo venceu ontem e não houve resposta do relator nem pedido de prorrogação. Aconteceu neste fim de semana o Fórum de Educação Física. Na ocasião, foi feita a assinatura de um protocolo que torna oficialmente Belém a cidade sede das Olimpíadas Escolares Brasileiras de 2013. O auditório do Centro de Convenções e Feiras da Amazônia, Hangar, foi palco do Fórum de Educação Física realizado durante 2 dias, reunindo centenas de professores da área. No Pará, existem cerca de 4 mil professores de educação física. Somente em Belém, trabalham na rede estadual mais de 1.800. Para quem atua na educação física, um momento para se discutir o futuro do esporte e profissional em educação. Dá a oportunidade de massificar as bases, vai dar oportunidade da estrutura para os profissionais que trabalham na área, daí a gente descobrir novos talentos. Quando você se depara numa escola que não tem uma infraestrutura adequada, com quadras, materiais disponível, tem uma certa dificuldade de passar o conteúdo, né, de criar novos atletas, né, que você se depara com uma realidade ruim, né? Mas isso vai muito também da criatividade do professor, que mesmo na adversidade, ele consegue, né, dar sua aula, estimular o esporte com os jovens. Entre os temas abordados no Fórum de Educação Física, a política de esporte educacional desenvolvida pelo Ministério de Esporte. Na oportunidade, foi assinado o protocolo que oficializa Belém como cidade-sede dos Jogos Escolares. Acho que é fundamental para um Estado demonstrar a sua potencialidade, provoca o desenvolvimento de toda uma região e também para o Comitê Olímpico Brasileiro trazer para uma região norte pela primeira vez, também dá uma demonstração clara que é um projeto de âmbito nacional. Nós pretendemos ter aqui mais de 4 mil participantes em 2013, jovens de 15 a 17 anos, representando 13 modalidades dos 27 estados brasileiros. As melhorias dos nossos espaços esportivos já estão sendo executadas. Teremos ainda um tempinho ainda para concluir essa preparação. Eu não tenho dúvida que os atletas que vierem, que os demais familiares desses atletas que vierem, estarão trazendo para o estado do Pará, estarão trazendo para Belém, com certeza absoluta, além dos recursos, né, desse turismo esportivo, mas também vão levar essa imagem belíssima dos nossos espaços esportivos que estão sendo adequados e preparados pelo governo do estado. 50 mil alunos paraenses das regionais estadual e municipal devem participar dos jogos. O estudante Evandro Rodrigues já conseguiu o 3º lugar no tênis de mesa e já se prepara para as Olimpíadas dos Jogos Escolares de 2013. Estou treinando bastante para fazer um bom resultado para cá, para as Olimpíadas Escolares, para fazer um bom rendimento para o Pará.
Em 2013, nós vamos ter duas equipes que vão representar o estado do Pará. Como ela vai ser sede, nós vamos ter uma representação do município de Belém, a delegação de Belém, da cidade de Belém, e uma delegação do estado do Pará. Então, é em torno de uns 360 alunos envolvidos em 2013. E ainda sobre esporte, em maio, Belém recebe o Grand Prix Internacional de Atletismo e o Estádio Olímpico do Pará, o Mangueirão, será o palco do evento que receberá mais de 150 atletas de 25 países. O Grand Prix será precedido pela realização da Milha de Rua no dia 4 de maio. O lançamento oficial da competição será no dia 26 de abril. Entre os atletas brasileiros que virão a Belém estão os medalhistas Marren Imagem e Mauro Silva. Os atletas disputarão 15 provas oficiais. O Plano Nacional de Fronteiras começa a sair do papel. A expectativa é de ter maior número de pelotões, homens e equipamentos. São 27 mil homens em todo o Comando Militar da Amazônia, um total de 21 pelotões de fronteira. Mas isso deve mudar com o plano do governo federal. A Estratégia Nacional de Defesa, que recém-lançada, ela tem um programa que é chamado Amazônia Protegida. Ele prevê para o Exército um aumento de 28 pelotões de fronteira, mais 28. Então, os 21 que nós temos, né, serão acrescidos de 28 até o ano de 2022. Chegaremos a quase 50 mil homens. Mesmo com o aumento do efetivo, o presidente da Subcomissão de Fronteiras defende o investimento também nas comunidades locais. Não há recurso adequado para essa região. E o que é pior, pensar em defesa das nossas fronteiras, sem desenvolver as populações locais, sem fazer com que realmente essas populações tenham, de fato, um desenvolvimento adequado, os municípios, nós não teremos uma defesa adequada. Além das comunidades, é importante lembrar que as estradas têm função estratégica nas fronteiras. A BR-319, a Manaus-Porto Velho, é uma rodovia fundamental, assim como a 364, entre o Acre e Rondônia. A BR-319 é importante via de integração nacional, porque não só traria os produtos para Manaus e sua Zona Franca, como também seria o principal meio de escoamento da nossa produção para o Centro-Sul brasileiro. A BR-364 não é mais uma BR que liga apenas os estados do Sul, Centro-Oeste com o Norte do país, né? Hoje nós temos a BR-364 como eixo de integração à saída pelo Pacífico. A estrada que liga o Brasil ao Peru já foi consolidada pelo estado do Acre. Nós, no estado de Rondônia, estamos trabalhando para a construção da ponte que liga o Brasil à Bolívia. Este é um compromisso que o presidente Lula assumiu e a presidenta Dilma disse que vai cumprir. Mas não é só restaurar as estradas que existem. Para que a fronteira brasileira seja resguardada, é preciso um forte serviço de inteligência e aumento de controle aéreo. A afirmação é do ministro do Superior Tribunal Militar, que conheceu de perto a realidade amazônica. Com a concentração de meios em determinados pontos-chave da Amazônia, que com equipamentos que permitam rápido deslocamento de tropa para onde se tornar necessário, eu acho que essa é a forma mais econômica em termos de uso de tropa naquela região. Estão abertas as inscrições para a segunda edição do Prêmio Professor Benedito Nunes. O edital está disponível no site da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, responsável pela coordenação do prêmio. As inscrições podem ser feitas até o dia 30 de abril. O Prêmio Professor Benedito Nunes é dirigido a pesquisadores e programas de pós-graduação dos Institutos de Letras e Comunicação de Ciências da Arte e de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Federal do Pará. O vencedor receberá um certificado de premiação, uma quantia no valor de R$5.000 e a publicação de sua tese. Elas marcaram gerações e registraram acontecimentos importantes no cotidiano do país e do mundo. As famosas lambi-lambi, máquinas fotográficas do século passado, podem ser vistas no acervo do Sesc Boulevard, em Belém.
são relíquias que narram a incrível história das máquinas fotográficas no Brasil e que marcaram época no Pará. A conhecida lambi-lambi, nome sugerido por um gesto incomum no exercício da profissão, isto é, o teste que se faz para verificar de que lado está a emulsão de uma chapa, filme ou papel sensível. Máquinas fotográficas históricas que exibem por meio das antigas lentes lembranças de um tempo de glamour e revolução. Entre os séculos 19 e 20, elas conquistaram o mercado com modelos, tamanhos, lentes variadas e até o tripé fazia diferença. As antigas máquinas fotográficas que fizeram personalidades podem ser vistas no acervo permanente cultural do Sesc Boulevard. Tem como objetivo esse repensar, né, desse processo fotográfico, até porque o Centro Cultural Sesc Boulevard está localizado no centro do comércio, e onde havia uma atividade intensa, né, aqui nas calçadas, próximo ao Ver-o-Peso, em frente a esse próprio prédio, havia uma atividade intensa, né, de fotógrafos, os famosos lambi-lambi, que utilizavam esses equipamentos aqui. E como o Centro Cultural tem esse objetivo, né, dessa preservação da memória, né, o próprio prédio que foi restaurado, preservando parte, né, da sua originalidade, da sua arquitetura, nada melhor do que trazer esse resgate da utilização do entorno de como que isso funcionava. De um total de 2.000 máquinas fotográficas adquiridas para o acervo do Sesc Boulevard, estão expostas cerca de 70 há quase 2 anos. A intenção é que nós tenhamos um dos maiores acervos da América Latina, né, desse tipo de equipamento juntos num só espaço. Né, porque eu acho que muita gente que viaja, né, para o Brasil até fora já deve ter visto equipamentos como esse, mas dentro de um centro cultural, né, todos juntos, com certeza é um dos poucos acervos existentes no Brasil. Um passado registrado nas cores preto e branco que revela como estas máquinas fotográficas documentaram cenas importantes, principalmente as familiares. As grandes máquinas fotográficas, com acabamento fino em madeira, serviram no século passado para revelar momentos de pessoas ilustres com alto poder aquisitivo. De outro lado, câmeras artesanais utilizadas por fotógrafos populares. Para quem trabalha na profissão há mais de 30 anos, equipamentos que retrataram gerações. Fazer fotografia no século passado, né, enfim, quando essas câmeras estavam ainda em uso, o fotógrafo tinha que conhecer mais sobre a própria fotografia, sobre o processo. Com as câmeras hoje atuais, quer dizer, claro que se consegue com mais facilidade obter boas fotografias tecnicamente, mas ficamos muito distante do entendimento do processo, que eu entendo que seria uma coisa muito importante. E a oportunidade que tem as pessoas de visitar nessa exposição é começar a ter curiosidade sobre o funcionamento dessas câmeras, que está na base do funcionamento das câmeras atuais. E isso é muito importante, obviamente, para a formação não só do fotógrafo, mas a formação cidadã, né? Ter mais conhecimento, enfim, ter uma visão mais crítica. Consideradas pioneiras máquinas do tempo, que jamais vão perder o foco de lentes que ajudaram a construir nossa própria imagem. Contato com a própria história da fotografia, né, a partir dessas câmeras que foram utilizadas pelos fotógrafos do século 19 e 20, né, portanto, dos primórdios da fotografia, e que estavam instalados em grandes estúdios de fotografia que fizeram o seu tempo, né. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!